E aí, geral, suave? Peregrino de volta com mais um vídeo para vocês aqui no canal, tá certo? Eu estou de volta aqui no Gran Turismo 7. É, bem surpreso, né? Até eu, na verdade, estou surpreso de estar trazendo o Gran Turismo 7 aqui no canal, porque até onde a gente estava familiarizado, eu estava trazendo a série de Farm Simulator, estava trazendo vídeos de World Truck, de Euro Truck, alguns de World Bus, né? Gran Turismo tava trazendo também, mas era bem picado, né? É, como vocês viram no título do vídeo, pode parecer clickbait, mas não é. Eu na hora que eu vi esse método, na hora que eu vi isso aí, eu sinceramente achei que era um clickbait. Eu achei que era tipo, ah, os caras só tá querendo visualização e não vai dar nada demais. Porém, gente, eu entrei no canal do gringo e, porra, mano, eu fiquei surpreso. O negócio funciona. E funciona com estilo, tá? Com classe, tá? Então eu vou explicar para vocês aqui um novo, não só um, como vários, é o mesmo método, só que com vários veículos para você conseguir farmar dinheiro, tá? E não é brincadeira. Se liga, faz mais ou menos 2 horas que eu estou fazendo esse conteúdo e olha só o dinheiro que eu tenho aqui na conta já. 4.477.000, ou seja, com 2 horas eu já tô com esse dinheiro. E geralmente para eu chegar nesse dinheiro aqui, eu demorava uma semana para conseguir esse dinheiro aqui, fazendo os farms básicos, né? Os farms tradicionais. Só que esse que eu vou mostrar para vocês aqui é de um gringo. Eu não sei se ele vai ver esse vídeo, mas se caso ele trombar nesse vídeo, eu peço desculpas porque eu não lembro o seu nome, não lembro o nome do seu canal também. Mas eu vou dar um crédito para esse gringo que eu não sei. Se alguém souber, se alguém trombou esse vídeo também, tá? É, coloca o nome dele aí porque o crédito é todo dele, tá? Eu vi no vídeo dele e eu fiquei muito surpreso, tá? O que que a gente tem que fazer nesse método aqui pra gente conseguir um dinheirão do caramba, tá? E não é pouco dinheiro, é muito dinheiro, tá? Vocês estão ligados que com a nova atualização do Gran Turismo 7, a gente tem a opção agora de a gente já tinha essa opção faz muito tempo. Essa opção ela ficou um pouquinho mais atrativa. Qual opção seria essa daí, Peregrino? A opção de você personalizar as corridas. Lembra que eu falei para vocês lá no vídeo passado que agora é um novo jeito de ganhar dinheiro e tudo mais, porque agora eles melhoraram o farm de dinheiro aqui, por exemplo. Tem esse Kick Racer aqui, que é uma corrida normal, tradicional. Aí eu coloco, sei lá, 3 horas da tarde. E aí aqui, ó, eu vou jogar com um monte de Fuscas também. Eu tô com um Fusca e eu vou jogar com vários Fuscas. Aí aqui tá, no nível iniciante, uma volta só de corrida vai dar 8.900, mas com 300, com 200% de bônus de prêmio vai para 26.600, tá? É, no nível intermediário vai para 32.600 e no nível profissional vai para 39.200. Uma volta só que você der, correndo com vários outros Fuscas e você com o Fusca, certo? Agora tem esse aí tem depois tem essa opção aqui, ó, de você colocar o carro que você quiser aqui. Por exemplo, ó, eu quero Fusca, uma volta só, tá? Aí eu já expliquei para vocês, vocês colocam aqui para ficar tudo benéfico para os caras, não para você. Você tem que ser o último colocado, colocar a máxima de volta que vocês conseguirem colocar aí, então. Eu vou deixar uma volta só para explicar como é que funciona, tá? Ó, tá uma volta aqui, são 20 carros, eu vou largar em 20º. Aí o intervalo de largada é 15, 15, 15 metros, né? Enfim. Aí aqui, ó, aqui é que tá o segredo. Aqui vocês vão colocar a configuração mais difícil possível, tá? Mas assim, não tô dizendo que isso aqui é o farm, só tô explicando, tá? Por exemplo, ó, vou colocar aqui, ó, selecionar por categoria. Aí se você colocar aqui, ó, selecionar por categoria, já vai estar aqui GR1, que é os carros mais tops. Aí você coloca nível profissional, se liga, vai para 115 mil. Ou seja, até um tempinho atrás isso não acontecia. Mesmo se você tivesse com Fusca e colocasse uns GR1 da vida aqui, colocasse nível profissional, ainda assim daria mais ou menos em torno de 60 mil que você ia receber aqui nessa corrida. Lembrando que só coloquei uma volta só. Se você colocar mais voltas, se liga, ó, 231, 347, 454, 523, 569. Aí já começa a diminuir um pouquinho o prêmio, né? Ó, sétima volta, 8 voltas, 9 voltas, 10 voltas dá 661 mil, ou seja, muita volta, né? Mas enfim, gente, chega de enrolação, tá? Ó, é assim, ó.
Primeiro de tudo, eu quero explicar pra vocês. Se caso vocês ficaram bravos porque eu demorei demais pra mostrar isso aqui, desculpa, é só pular, tá? É só pular. Eu vou ver se eu consigo colocar certinho pra vocês. Eu vou cortar e já vou deixar o direto ao ponto, tá? Pra galera não ficar reclamando aí nos comentários falando, ah, você enrola demais, tá? Eu só tô explicando porque assim, a última atualização que saiu do jogo, ela melhorou bastante o jogo. Inclusive, eu expliquei que os prêmios em dinheiro no jogo agora ficaram muito melhores, certo? Até aí, show de bola. Mas esse gringo que eu assisti o vídeo, ele disse, eu não sei se posso dizer que isso é um glitch, tá, gente? Eu acredito que não é um glitch, tá? Eu acredito que é um negócio do jogo. Porém, você fazendo isso, você consegue mais dinheiro do que o normal, tá? Então, eu vou explicar para vocês, ó. Primeiro de tudo, o que vocês precisam fazer. Só para começar, primeiro de tudo. Vamos direto ao ponto. Vocês vão, se vocês tiverem dinheiro claro suficiente, vocês vão lá na concessionária da Dodge e vocês vão comprar o Tomahawk. Eu acho que todo mundo conhece o Tomahawk, né? Eu acho que não é segredo para ninguém, né? O Tomahawk. Deixa eu só fazer um negócio aqui rapidinho, galera, que o som do jogo tá bem alto. Eu não sei se tá sobreposto na minha voz, enfim. Enfim, vamos lá. Todo mundo conhece o Tomahawk, né? Eu acho que todo mundo conhece o Tomahawk, né? Não tem segredo para ninguém, né? Inclusive, há uns meses atrás ele tinha aquela opção de farmar dinheiro e tal. Só que aí a Polyphony foi e nerfou isso aí, enfim. O que vocês vão fazer? Vocês vão comprar esse carro, se caso vocês tiverem o dinheiro. Se caso você já tem, beleza, não tem problema. Vocês vão simplesmente só vir aqui na. Depois que vocês fizerem isso. Depois que vocês comprarem esse carro, se caso vocês não tinham esse carro antes e comprou agora. Vocês vão fazer assim. Se vocês já tinham, vocês só vão fazer isso aqui, ó. Vocês vão vir aqui na oficina de tuning. E a única coisa que vocês vão comprar é vocês vão vir aqui na aba corrida. E aí vocês vão comprar a transmissão de corrida totalmente personalizada. É só isso que vocês vão precisar fazer. Só isso, nada mais. Nada mais além disso. Beleza? É só isso que vocês vão fazer. Agora o que a gente vai precisar fazer é o seguinte, gente. A gente vai vir aqui na oficina, na garagem, perdão. E aí a gente vai vir aqui na. A gente vai vir aqui nas configurações do carro, se liga. Beleza. Ele tá extremamente normal, certo? Só que vocês podem ver ali do lado que o PP do carro tá bem baixo. Mas eu não. A questão aqui não é o PP, mas é o que eu vou fazer para esse carro ficar para dar certo esse farm, tá? Vocês podem ver que tá tudo certinho, bonitinho, só que tem um porém. O totalmente personalizável tá aqui, certo? Só que vocês podem olhar ali em cima que tem um negócio estranho, né? Falei, Peregrino, cadê aqueles raios todos que ficam da transmissão? Onde que tá? Aí é que é o ponto. Por isso que você precisa ter o transmissão totalmente personalizável. Porque aí vocês vão vir aqui, ó, no ajuste manual. Vocês vão fazer exatamente o que tá aqui, ó. Vocês vão fazer exatamente o que tá aqui, tá? Esse aqui vocês vão colocar no final, no mínimo, aqui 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 no mínimo e aqui no mínimo. Aqui vai dar 52 mesmo, não tem problema não, tá? Se caso você não notar, mas aqui no final sempre vai dar 52 mesmo, tá? Ou seja, o que está acontecendo aqui? Digamos que o carro ele só fica com uma marcha. É como se ele tivesse com uma marcha só. Eu não sei explicar para vocês o porquê, mas isso aqui para mim não é um glitch. Isso aqui a gente está mexendo na configuração de transmissão e isso aqui é uma coisa estritamente natural. É extremamente natural você deixar um carro dessa forma aí. Qualquer carro que você pegar no jogo aqui, você vai poder fazer isso aqui na transmissão que ele vai ficar assim. Isso aqui não é um glitch. Isso aqui é do jogo mesmo, tá? Beleza. Vocês não vão mexer em mais nada, tá, gente? Nada. Não mexe mais nada no Tomahawk. Agora vocês vão vir aqui. Se caso vocês não tiverem o Fusca. Vocês vão lá na concessionária de carros usados. Se o Fusca tiver lá, vocês vão comprar o Fusca, tá? Se caso vocês não conseguirem comprar o Fusca e ele não tiver lá à venda na hora, vocês podem usar esse carro aqui também, ó. O Honda S660. Pode usar esse também, tá? Inclusive, você pode usar até a configuração dele para aquela corrida da Lightweight K-Cup, tá? Você pode usar essa configuração mesmo, não tem problema, tá? Eu tô falando que pode usar porque eu testei e funcionou. Ganha um pouquinho menos do que com Fusca, mas o dinheiro que você ganha com ele também é muito bom, tá? Se caso você não tiver também o Honda, vocês vão ver se vocês têm esse carro aqui, ó. Vou mostrar aqui pra vocês, ó. Cadê? Bom, pode ser esse carro também, ó. Se vocês quiserem, é o Honda S800, tá? Pode ser esse carro também.
Se caso vocês não tiverem ele, pode ser esse Jaguar E-Type também, tá? Se não tiver ele, vão procurando, tá? Vão procurando o carro mais lento que vocês tiverem, tá? Ah, o segredo é que é o carro mais lento, ó. Pode ser esse também, ó, o Daihatsu Cooper, Coupen, quer dizer. Pode ser esse. Se caso você não tiver, vai descendo, procurando, tá? Por exemplo, uma aqui que é um aqui que é muito bom para usar nessa corrida aqui de farm é esse. Esse aqui também funciona, o Suzuki Cappuccino também funciona, tá? Se caso vocês não tiverem também, ele também pode ser também, ó, o Fiat 500 do novo. Do novo ou do antigo também. Do antigo também funciona, tá? Pode ser um dos dois. Porque quanto menos velocidade esses carros tiverem, melhor, tá? Se caso vocês não tiverem também, pode ser esse Alpine A110. Se caso vocês não tiverem ele, pode ser o Toyota Sports 800. Se caso vocês não tiverem ele, aí vocês vão procurando mais carros velhos. Por exemplo, pode ser esse Golf aqui, ó. O Golf 1 GT1, né? Pode ser também. Se caso vocês não tiverem ele também, vai indo procurando. Pode ser, por exemplo, esse aqui é muito bom, cara. O Abarth. É o Abarth? Eu acho que é o Abarth. A110, ó. Tá vendo, ó? Que de uma certa forma é Fiat, né? Mas é o Abarth A112 aqui. Também funciona. É muito bom também esse carro para fazer esse esquema. Se vocês não tiverem, pode ser esse aqui também, ó. O Renault R8 Gordini. Se não tiver, pode ser também o Mini Cooper, tá? Que vocês conseguem, inclusive, lá no começo, lá nas primeiras missões lá do café, também vocês conseguem esse carro. Se caso vocês não tiverem ele, um que seria muito bom é esse aqui, ó. O Fiat 500 antigo. Esse aqui é excelente também para esse farm, tá? Se caso vocês não tiverem, aí vocês vão procurando, ó. Esse Toyota Aqua também funciona, tá? Se vocês também não tiverem ele, pode ser outro carro, por exemplo, mais uma aqui. Pode ser esse aqui, ó. O Porsche Spyder. Se caso vocês não tiverem ele, pode ser o Abarth também, ó. O Abarth 595, esse aqui também é especial, é espetacular esse aqui também. Esse aqui funciona muito bem. Se caso vocês não tiverem ele também, pode ser o Honda Beat aqui também. Pode ser perfeito, também funciona de qualquer forma. Da mesma forma, aliás. Se vocês não tiverem ele também, nossa, procura aqui, ó, o Jeep, por exemplo, ó. Esse Jeep aqui pode ser também. Se não der, se não tiver, pode ser a Kombi também, não tem problema. Ah, não tenho também, peregrino. Sei lá, coloca aqui o Abarth 500, tá? Funciona também. Também não tem peregrino. Ah, pode ser o Eunos Roadster aqui, ó, da Mazda também. Pode ser, não tem problema, funciona. Também não tem o peregrino. Então você tem o Toyota Corolla Levin? Se tiver, funciona também, tá? Ah, eu não tenho também peregrino. Não tem um carro mais novo que dá para comprar na concessionária de carros novos? Tem o Mazda Demio, também funciona. Fechou? Mas eu acho, para a minha opinião é que os melhores carros para esse farm é o Abarth 595 e o Fusca, tá? E o Fusca é o que eu vou pegar, tá? Por que eu vou pegar o Fusca? Porque eu já equipei ele, tá? Então agora eu vou mostrar para vocês aqui na prática, primeiro na oficina, o que vocês precisam fazer. Vocês vão fazer um esqueminha, galera. Vocês vão fazer um esqueminha. Se você tiver no nível 50 de colecionador, é melhor ainda. Se você ainda não tiver no nível 50 de colecionador, que é o nível mais top do jogo, não tem problema. Só que você vai ter que comprar na medida do possível as peças, tá? Até você conseguir fazer um negócio que se chama swap de motor. O que que é swap de motor? Você vai comprar todas as peças possíveis de motor ao ponto de você deixar o seu Fusca no talo. Por exemplo, eu comprei. Assim, você não precisa teoricamente comprar peça de freio, suspensão, essas coisas, tá? Não precisa se não quiser. Se você quiser comprar, pode comprar. Mas não precisa, teoricamente não precisa. Não precisa dessas peças para fazer o que eu vou fazer. Mas eu comprei porque eu gosto de deixar meus carros tudo no talo, até em configuração de, independente, seja de suspensão, de torque, enfim. Eu gosto de comprar tudo, tá? Enfim, ó. Aí vocês vão fazer, vocês vão comprar tudo possível, tá? Tudo possível vocês vão comprar. Se caso vocês quiserem fazer igual eu fiz também, não tem problema. Vão comprar tudo, tá? Vocês vão fazer um swap de motor, literalmente no Fusca, tá? Tá vendo? Tá com tudo comprado, tá vendo? A transmissão, eu comprei até redução de peso, aumentei a rigidez da carroceria. Não precisa se não quiser, mas eu compro porque eu gosto, tá? Pneu aqui eu comprei do macio, né? Esse aqui vai funcionar muito bem nesse carro porque essa configuração vai exigir um pneu bom, tá? Não vou negar para vocês, vai exigir um pneu bom. Então é até interessante colocar pneu macio aí de corrida para ele, tá? Pode comprar o nitro também, não tem problema, não tem restrição, tá? Pode comprar tudo isso aqui também. Eu não comprei o motor, muito menos a nova carroceria, porque eu não achei necessário, tá?
E esse último que eu também comprei essas peças, tá? No nível supremo aqui, ó. Comprei essas três peças que estavam para comprar também, fechou? E aí o que eu fiz? Fui na garagem. Aí eu vim na garagem, tá? E aí eu comecei a desenrolar aqui a configuração do nosso querido Fusca, tá certo? E a intenção aqui, gente, é o seguinte: vocês não precisam pontos de performance, tá? Vocês não precisam de PP. Vocês só precisam que o Fusca fique com a velocidade mais alta possível, tá? Então o que eu coloquei? Pneu de corrida macio. Eu abaixei um pouquinho a suspensão da parte frontal do Fusca para ele ficar um pouquinho rebaixado na frente, tá? Aqui no resto não mexi em mais nada. Aí aqui, ó, também não mexi em nada. Aqui eu deixei 100, né? Totalmente, ó. O CM deixei no máximo. Aqui eu não mexi no lastro, também não mexi no posicionamento do lastro. Aqui também na potência do restritor, também não mexi. E aqui também eu não mexi em nada. Só coloquei isso aqui e deixei 130 mesmo, tá? Então, o que que vai acontecer? Por que que vocês podem colocar isso aqui tudo no talo? Porque o Fusca, ele tem que ficar com o máximo de cavalos possível. Por exemplo, eu consegui deixar meu Fusca com 126 cavalos. Isso aqui é perfeito, porque agora a gente vai fazer. Agora, digamos que agora é a cereja do bolo, tá? Agora é a cereja do bolo. Eu vou mostrar para vocês duas corridas que funcionam isso aqui, tá? E o gringo, ele mostra em uma única corrida só. Só que eu fui testando em várias outras, galera, e eu percebi que em todas as outras corridas funciona também. Mas vai depender da dificuldade da pista também, isso aí eu não vou negar para vocês. Quanto mais difícil for a pista, mais dinheiro vocês vão ganhar, tá? Por exemplo, ó, o gringo veio aqui, ó. Ele veio aqui nas Américas e ele veio aqui em Daytona, tá? Ele veio aqui em Daytona. Aqui não. Aqui em Daytona, tá? Aí aqui tá uma das cerejas do bolo. Vocês vão vir aqui, ó. Vocês estão com o Fusca aqui já. Vocês vão vir aqui em corrida personalizada, que é o que eu tinha falado aquela hora, certo? Aí o que vocês vão fazer? Vocês vão vir aqui, ó, nessa segunda. Aqui, tá vendo? Nessa segunda. Aí vamos ver se eu deixei salvo. Vou carregar as configurações aqui. Não deixei salvo. Então, vamos fazer manualmente aqui, tá? O que vocês vão fazer aqui? Colocar 10 voltas. Coloca para largar em 20º, tá? Eu vou deixar isso aqui em 15, beleza? E só um detalhe, eu tô ganhando 206 mil, mas correndo contra Fuscas. Agora vocês vão ver um segredinho aqui, ó. Aqui na configuração de rivais, vocês vão colocar, selecionar da garagem. E aqui vocês vão colocar em nível profissional. Por que selecionar da garagem, o Peregrino? Porque agora vocês vão vir aqui, ó, nos 19 carros acima do seu, tá vendo? Nos 19 carros, tá tudo Fusca, tá vendo? Só que aqui nesse aqui, ó, vocês vão trocar o carro e todos esses vocês vão colocar o Tomahawk. Todos eles você vai colocar o Tomahawk, tá? Todos. Todas as posições vai ser Tomahawk. Peregrino, mas Tomahawk, por que, cara? É um carro muito mais rápido que o Fusca. Mas vocês lembram a configuração que eu fiz no Tomahawk, certo? Vocês vão entender na prática agora o porquê que isso funciona. Por que que isso funciona? E na minha opinião, na minha humilde opinião, tá? Isso não é um glitch, tá? Porque qualquer carro que você fizer essa configuração que eu fiz no Tomahawk, o carro ele vai ficar muito ruim mesmo, tá? Ele vai ficar extremamente ruim. Porque o que que eu fiz aqui, gente? Eu piorei o desempenho do Tomahawk, tá? A velocidade dele continua a mesma, mas o desempenho do Tomahawk foi extremamente diminuído. Eu deixei ele totalmente zoado. Ó, beleza, só o meu carro que não pode mudar. Vamos colocar em aplicar aqui. E olha só o valor que tá aqui que eu vou receber se caso eu ganhar em primeiro lugar. Com 10 voltas, tá vendo? Ó, 10 voltas. Eu vi o gringo mostrando, eu vi um outro gringo mostrando que ele colocou 30 voltas. Se liga, ó. Se vocês colocarem 30 voltas, vocês vão ganhar 1,5 milhão. Só que 30 voltas é muita coisa, gente. Sabe por quê? Porque com 10 voltas deu mais de 20 minutos de corrida, tá? E eu já acho demais. Então eu acho que 10 voltas é o suficiente para vocês conseguirem um dinheirinho bom. Vocês podem colocar até 9 voltas, tá? Que vai ganhar, ainda assim vai ganhar acima de 600 mil. E isso é muito bom. Se vocês colocarem 8 voltas, aí ganha muito pouco. Então, pode ser 9 voltas ou pode ser até 10 voltas mesmo. Não tem problema. Aí vocês vão escolher, tá? O que eu vou fazer aqui só é o seguinte: eu vou só salvar isso aqui, tá? Vou só salvar aqui. Vou colocar aqui um nome aqui.
Ó, beleza. Farm monstro. Beleza, farm monstro. Tá vendo? Ó, farm monstro. E agora a gente vai iniciar a corrida. Fechou? Vamos iniciar a corrida aqui então. É claro que eu não vou correr as 10 voltas aqui nesse vídeo, tá? Eu não vou fazer isso. Ou eu posso até fazer, só que provavelmente eu posso cortar essa parte do vídeo, porque eu não acho muito necessário mostrar as 10 voltas para vocês, porque o Fusca, ele anda bem devagar. Apesar de a gente ter tunado ele no talo, ainda assim ele é muito lento, tá? Então, mais de 20 minutos dura essa corrida aqui, com 10 voltas com o Fusca, tá? Porque cada volta do Fusca dá em média 1 minuto, aliás, dá 2 minutos mais ou menos em média, por volta. Beleza, gente, ó, finalizado aqui, ó, vocês podem ver, inclusive, ó, que se a gente chegar em décimo lugar ainda assim, a gente ganha 232 mil, certo? Mas o segredo aqui é a gente ganhar em primeiro, certo? O que vocês vão fazer agora? Vocês vão só correr, tá? Só correr. Ó, vamos lá. Agora vocês vão entender o porquê que esse farm funciona. Vocês estão percebendo como eu tô ultrapassando os tomahawks? Aí vocês vão perguntar, peregrino, que macumba você tá fazendo a essa para você conseguir passar esse tomahawk tão fácil? Pois é, gente, por alguma razão específica, eu fiz aquele negócio com a transmissão do tomahawk e o tomahawk, ele perdeu muito desempenho na curva. Na reta, ele continua sendo um carro extremamente rápido, muito rápido, tá? Muito, mas muito rápido mesmo. Só que na curva, se liga, olha só. Ai, droga. Tá, mas se liga na curva, olha só. Na curva, por alguma razão, gente, ele não consegue virar direito. Ele perde muita potência de velocidade, tá? Esse é o segredo do farm, desse novo farm aqui, tá? Inclusive, eu tenho que deixar muito crédito pra esse gringo, cara. Eu não sei se algum brasileiro já fez vídeos disso aqui, tá? Porque assim, eu tava procurando alguns vídeos relacionados a Gran Turismo, tá? Se tinha algum glitch, alguma coisa assim, que geralmente os gringos eles acham muito rápido esse tipo de glitch, algum bug do jogo, sabe? O gringo ele tem uma habilidade extrema para encontrar glitch em jogo, principalmente a galera do Gran Turismo, tá? Os gringos do Gran Turismo, cara, eles têm uma facilidade para achar glitch no jogo que é um bagulho absurdo, tá? E aí, eu olhei pra thumbnail e aí eu vi que o gringo colocou assim. Ele colocou assim no vídeo dele. Farm. Aí ele colocou lá 1,5 milhão em meia hora, cada meia hora. Eu não sei se ele fez. Não, ele colocou 1,5 milhão cada 40 minutos. Eu não sei, eu não lembro agora como que ele foi colocou. Bugou a cabeça agora, eu não lembro como é que foi que ele colocou o título, tá? Mas o que me fez entrar no vídeo dele foi a thumb dele. Por quê? Porque ele colocou vários tomahawks e tinha um Fusca do lado desse tomahawk. E aí eu fiquei pensando, o que que aconteceu que tem um farm, que tem um Fusca e vários tomahawks? Aí eu fiquei curioso para entender. E aí, gente, quando eu entrei, eu me deparei com essa configuração dele, que é ele diminuindo muito a configuração do tomahawk e fazendo swap de motor no Fusca, né? A ponto do Fusca ficar com o máximo de cavalaria possível. Mas aí, ainda assim, eu não estava entendendo muito do porquê. Fiquei pensando assim, mas ainda assim não dá para entender por que ele está fazendo isso com o Tomahawk e depois fez isso com o Fusca. E aí, na hora que ele começou a correr na prática, aí eu comecei a entender que ele começou a passar os Tomahawk muito fácil. E aí, na hora, ele deixou uma legenda. E aí eu fui traduzir essa legenda. E aí ele explicou que ele diminuiu a performance do Tomahawk nas curvas, e isso facilita para o Fusca passar os Tomahawks. Ou seja, nas curvas é onde você vai ganhar com o Fusca dos Tomahawks. E vocês lembram que eu disse para vocês, que eu mostrei para vocês, vocês ganhando em primeiro lugar, vocês vão ganhar 676 mil com 10 voltas. Aí vocês podem ganhar mais ainda se caso vocês fizerem 50%, né, bônus de corrida, sem bater. Você não pode bater nos tomahawks, não pode bater na parede, muito menos cortar caminho na grama, tá? Se vocês fizerem algum desses tipos de coisa, vocês não ganham o bônus de 50%. Se caso vocês fizerem uma corrida limpa, né, aí vocês vão ganhar os 50% de bônus, ou seja, vai dar mais ou menos mais 300 mil, ou seja, vai para 900 mil, quase 1 milhão. Em 20 e poucos minutos, tá?
Então, gente, é o seguinte, ó. Eu vou cortar o vídeo aqui. Assim que eu estiver terminando a corrida, eu volto com vocês, fechou? Então, assim que eu tiver acabado. Ó, gente, só pra vocês entenderem, eu vou só mostrar essa partezinha pra vocês aqui, ó, que eu falei pra vocês tomarem cuidado quando vocês começarem a ultrapassar os tomahawks, que se liga, eles são bem lentos, mas assim que vocês chegam na reta, se liga só, eles ficam bem rápidos, ó, tá vendo? Mas assim que começa a curva de novo, ó, toma cuidado que eles vão perder potência de novo e aí vocês conseguem ultrapassar de novo eles, tá? Então muito cuidado, tá? Porque vocês podem perder facilmente aqui o bônus de corrida limpa, tá? Se vocês não prestarem atenção, ó, tá vendo, ó? Eles ficam muito lentos, cara, ó. Muito lentos mesmo. Tá vendo, ó? Tipo, 100 por hora eles estão praticamente, né? Então, muito cuidado aí na hora que vocês forem ultrapassar eles de novo, porque é fácil de vocês perderem o bônus 50%, tá? Bom, galera, vamos lá então. Eu tô finalizando aqui, ó. 9 voltas. Agora eu vou passar na linha de chegada, então vai completar faltando 10 voltas, né? Ó. Vou completar as 9 voltas, aí falta só mais uma, né? E vocês podem ver, ó, que se liga, já temos 21 minutos e 20 segundos de volta, de corrida. Então, como eu falei pra vocês, são mais de 20 minutos, as 10 voltas, eu acho que já é mais que o suficiente, tá? Tipo assim, nesse farm aqui, vocês conseguem ganhar muito mais do que naqueles farms tradicionais, que você tem que usar o escudo lá pra vocês ganharem as 24 horas de Le Mans, ou aquela outra na... Ou aquela outra corrida na Tokyo Expressway, né? Que eu também mostrei vários farms. Ou na pista também da Sardenha, né? Que é de 485 mil e tal, enfim. Ou seja, esse farm aqui, vocês vão ganhar mais dinheiro do que esses outros farms tradicionais e melhor, né? Com menos tempo. Né? Em menos tempo. Mas, assim que eu terminar essa corrida aqui, eu vou mostrar mais uma corrida... Que essa eu sim gostei, sabe? Essa eu gostei porque dá pra ganhar muito mais dinheiro em muito menos tempo do que até essa daqui mesmo, sabe? Se essa aqui demora mais de 20 minutos, aqui eu vou mostrar pra vocês, dá pra fazer mais dinheiro em menos tempo. Então só deixa eu terminar aqui. E por enquanto tá tudo ok, tá? Eu não bati em ninguém, não cortei caminho... Porém, teve uns momentos ali que eu percebi que eu passei um pouquinho na grama. Não sei se isso vai influenciar em alguma coisa, tá? Na decisão das regras aqui, inclusive, tá? Eu não sei se as regras vão me fazer perder o bônus ou não, entendeu? Por exemplo, essa cortada aqui que eu tô dando aqui na zebra, não sei se isso vai contar alguma coisa negativa, enfim. Mas teve um momento que eu passei no gramado ali, eu não sei se isso vai interferir em alguma coisa. Mas eu não bati em ninguém, o que importa é que eu não bati em ninguém, não bati no muro, né? Enfim, não fiz nada de errado, né? Mas como eu mostrei pra vocês, então, tem como dar várias voltas nos tomahawks, tá? Eu, se eu não me engano, essa daqui é a quarta volta, já que eu estou dando em cima deles, né? Se eu não tiver errado, se eu não tiver enganado, já deve ser a quarta volta já que eu estou dando em cima deles. Eles realmente ficam muito bobão, sabe? É como se a inteligência artificial ficasse meio em conflito, não dá pra entender muito bem. Tá aí, gente, ó, 23 minutos e 39 segundos, eu acho, pelo menos eu tava marcando ali. Cheguei em primeiro lugar, vamos sinalizar aqui. É, não ganhei o bônus, eu não sei porquê, mas eu acho que deve ser porque na hora que eu passei por cima da grama. Eu acho que pode ter sido isso. Mas tenha em mente, ó, ganhei um bilhete de 4 estrelas, enfim. É, mas tenha em mente que 676 mil é o prêmio que vocês vão receber se vocês só apenas correrem. Mesmo que vocês batam nos carros, que vocês cortem o gramado, enfim, 676 mil é o valor que vocês vão receber, tá? 24 minutos de corrida praticamente, né? Então agora eu vou mostrar mais uma, que é um bônus, tá? Mas eu vou mostrar agora que pra mim essa é melhor, tá? Essa é melhor. Que vocês, acho que vocês já até sabem onde eu vou colocar. Que é exatamente aqui mesmo, em Nürburgring, tá? Pode parecer besteira, mas em Nürburgring também dá muito dinheiro. E vocês podem, com uma volta só, vocês conseguem fazer dinheiro quase a mesma quantidade que eu recebi ali, tá? Quase a mesma quantidade. Vamos carregar aqui o... Eu coloquei de farm insano, esse aqui eu coloquei farm insano. Tá duas voltas, mas eu vou colocar uma só, tá? Eu vou deixar uma volta só aqui. Beleza, carreguei, ó. 632 mil também, esse é o valor que recebe aqui.
Só que, porém, se eu colocar só uma volta, são 316 mil. E se eu ganhar o bônus de corrida, dá mais ou menos mais 150 mil, né? Aí vai para 400 e poucos mil, né? Ou seja, em uma volta só, eu vou conseguir quase o mesmo valor que eu recebi agora de pouco ali na outra corrida, tá? E vocês podem ver que tá tudo certinho, bonitinho, ó. Os carros que estão aqui, ó, são todos os Tomahawks, tá? Porque eu salvei, né, a configuração da corrida. E agora tá. Ele vai ficar assim agora, tá? Só não tá uma volta só, né? Tá duas voltas. Mas eu vou colocar uma volta só, porque vocês vão ver que dá pra terminar essa corrida aqui em 8 minutos, velho. Ou seja, em 8 minutos vocês vão ter mais de 300 mil na conta, se caso vocês não ganharem a corrida limpa. Mas se vocês ganharem a corrida limpa nessa corrida também, vai para 400 e poucos mil essa corrida aqui. Ou seja, em 8 minutos vocês vão ganhar 400 e poucos mil, coisa que vocês não conseguem em qualquer corrida, né? E esse farm aqui, cara, eu achei espetacular isso, cara. É completamente insano, tá? Os caras gringos, realmente os caras acham uns bagulho, velho. E é como eu disse, eu não sei se isso é um glitch, tá? E se for um glitch, eu acho que é um glitch na IA, tá? Eu acho que deve ser um glitch na inteligência artificial do jogo. Por quê? Porque o que a gente faz ali no carro é normal, gente. Aquilo ali não é você quebrando, bugando o jogo. Não. Isso aí é uma coisa que você pode fazer mesmo, tá? Você deixar a transmissão do carro daquele jeito, é normal deixar daquele jeito mesmo. Você pode fazer isso nos carros. A única coisa que não dá para entender é por que que os Tomahawks ficam tão lentos nas curvas. Acho que esse é o maior ponto, essa é a maior dúvida do porquê que, sabe? Esse é o ápice da pergunta. É por que que os Tomahawks ficam tão lentos na curva, tá? Porque vocês podem ver, ah, eu ultrapasso eles com muita facilidade, velho. Ó, aqui, ó, a gente tem que fazer corrida limpa. E pra isso a gente tem que. Não pode bater em ninguém, cara. Ninguém mesmo. Ó. Anda devagar, não tem problema, cara. Até porque, como eu falei pra vocês, dá pra terminar essa corrida em 8 minutos. Se vocês andarem devagar assim, não vai dar muito tempo a mais, tá? Então, não tenha pressa, tá? Não tenha pressa, porque vocês vão ganhar a corrida. Fiquem cientes que vocês vão ganhar a corrida. Pode ficar tranquilo. Ganhar a corrida vocês vão. Só não bata o carro, porque senão vocês não vão ganhar o bônus de corrida limpa, tá? Ó, beleza. Ultrapassamos então. E agora vamos pro último carro, né? Agora eles vão me alcançar, né? Porque agora os Tomahawks vão ficar bem rápido, né? Eu vou até dar espaço para ele passar eu aqui, velho, porque eu não quero correr o risco, né? Ah, aí brincou comigo, né, fi? Ó, tá vendo, ó? Ó, tá vendo? Do nada, cara, ele para, mano, ele literalmente para. E aí a gente consegue passar fácil, fácil deles. E só lembrando que é uma volta só, ou seja, mesmo que não dê corrida limpa aqui, 316 mil já é meu, tá? Ou seja, cara, 300 mil. Pega qualquer corrida desse jogo aí. Qual corrida que dá pra você 300 mil em 8 minutos? Não tem, cara, não existe nenhuma corrida aqui no jogo que te dá 300 mil em 8 minutos. Não tem. E aí vocês ganharem 4 vezes ele, vocês conseguem 2 milhões, que é o valor do escudo, né? Ou seja, farmar dinheiro no Gran Turismo 2 é a melhor coisa que existe, porque rapidinho, em questão de uma hora, sabe, uma hora, 2 horas no máximo, vocês conseguem comprar o escudo. Mesmo que vocês nunca tenham jogado o Gran Turismo 2. Só de vocês pegarem o jogo, em 1 hora, 2 horas no máximo, vocês já vão estar com o escudo na mão já no Gran Turismo 2. Ou seja, o Gran Turismo, ele sempre foi famoso por isso. Por facilitar a gente conseguir comprar os carros tops. E aí o que aconteceu foi que a Polifone viu isso com maus olhados, digamos assim, né? E aí ela viu o mundo das microtransações como uma coisa benéfica só para ela. E aí ela optou por fazer isso no Gran Turismo a partir de agora, né? Ou seja, o Gran Turismo a partir desse aqui se tornou um jogo genérico como qualquer um outro e pior, muito mais difícil de ganhar dinheiro como de costume, né? Porque é um absurdo você ter que comprar carros de 20 milhões, sendo que são vários, não é só um, não é um ou dois carros que custam 20 milhões, são vários, são 10, 15 carros acho que custam 20 milhões nesse jogo. Ou seja, é muito carro, cara. E para você ter tudo esse dinheiro, como é que você ia conseguir ganhar dinheiro num jogo onde você não consegue ganhar nem 1 milhão direito? Para você ganhar 1 milhão, você demora não sei quanto tempo para conseguir 1 milhão. Explica pra mim. Ó, gente, por eu ter demorado para ultrapassar os caras lá, eu consegui chegar em 9 minutos. Mas
vocês conseguem fazer em 8 minutos até essa corrida, tá? Ó, eu não consegui corrida limpa porque vocês perceberam que eu dei uma derrapada lá, então eu não consegui corrida limpa. Mas fiquem cientes que esse é o valor que vocês vão conseguir assim que vocês só correrem, tá? Uma volta só é equivalente a 316 mil dólares na conta. Ou seja, já estou com 5 milhões e 400 mil aqui. Entendeu? Mano, sensacional, velho. Muito sensacional. Deixa eu salvar o replay aqui pra eu depois pegar a thumb, né? É isso aí, galera. Então, esse foi o vídeo de hoje, tá? Se vocês quiserem mais farm sobre esse tipo de configuração aqui, mostrando outros carros que vocês podem usar, comenta aí, tá? Que eu vou mostrar os próximos farms também, tá? Inclusive, eu posso mostrar os farms dos outros carros, né? Por exemplo, o Abarth 595, o Fiat 500, enfim. Eu posso mostrar vários outros carros aqui que também usam essa configuração do Fusca contra o mesmo Tomahawk. Inclusive eu posso fazer em outras pistas também, por exemplo, posso fazer aqui na 24 minutos de Le Mans, né? 24 horas de Le Mans, no caso. Dá, funciona aqui também, tá? Não é errado. A única questão é que, como aqui tem muita reta, né? Então fica meio na dúvida de como é que vai funcionar. Mas se vocês quiserem, comenta aí se vocês querem que eu faça em outras corridas também, tá? Porque não é só nessas duas corridas que funciona. É em todas as corridas do jogo funciona esse farm, tá? Funciona essa configuração. O Tomahawk ele vai ficar ruim em todas as corridas, tá? Não tem exceção nenhuma. Todas as corridas o farm, o Tomahawk vai ficar ruim de reta, de curva. E não me perguntem por quê, realmente é um mistério. Mas é isso aí, galera. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham curtido. Obrigado de coração que acompanhou até aqui. E a gente se vê no próximo vídeo. Muito obrigado e eu tô indo nessa. Aquele salve pra todos vocês. E é nóis.